É, é, é notícia, a última notícia na UBA, é seguro, no né, Last call, um programa tremendo, um tremendo, aqui na, na CBA, Jesus Norba, Jesus Sor, que vai dizer, uá, aqui, tira um vista de, de baixo, eh, Last Call, meu amigo Robert Suarez E me tem convidado também um tanque, do Bairro Natura Estanco, para reaccionar, e era um tremendo programa, que nós tínhamos também com o tinta, amigo, eh, Romão Humber, eh, Bubu, de Rua Sancho <laughs> <laughs> meu amigo Tocayo, França Machena uma boa a reação do programa e Russell. E eu quero que o Sigur, ainda assim, faça essa vasta coisa de, de parte da aviação. Sigur, boa tarde. seguro é parte do assunto de Open Sky. O que eu quero é que o país declarar Open Sky significa que o tour da aeronave é o Coribim. Então, eu é o que eu quero explicar e é uma outra verdade. Open Sky, a bom aplica Open Sky. Mas vamos têm acordo bilateral entre países país, né? Uh -huh. Que vem de declarar ou buscar notificar com um no co candidato de aluninha também do país. Certo. Para bem, nós estamos de fiesta, já vieram 22 de setembro. Thank God, it's Friday, já vieram, que vem de... Bueno, Ahí voy a mojar la barba también, porque están casi <laughs> ah, bien, y bebe, pura para estar pronto de recuperación. Pues están sufriendo, sufriendo quebrándose de salud. Palabras de fuerza también para la familia, para en la que están para hacer lo bueno, nos avisamos, nos estamos hablando de Riva Nos estamos conversando esta tarde con Hanky Stomp, de Cruz Corral. Interesante programa. Otra pregunta para hacer también el no, señor Stomp, ahora que llega, para su Cruz Corral, de Mundial, en Mas também entende. Bueno. Vamos agora para nós, Corando da Tarde, na Prensa com o um Novo, eh, página 2, para pedir ação contra a Dama de Trago. É diferente a chamada eu, também. Ação contra a Dama de Trago. Está eh, tendo a é, apontar é que está um tempo de, de graça. Tem. Vamos agora mandando contato com o Norman Serfos, boceiro do Ministério Público, e também o ministro Grigori. Conhece Grigori, mas normal ser falsa a mesma e tá check o axi é por aí um oportunidade de bem outro sim não, mas se como comendei com o quinze diretor ministro de justiça pa cita sí, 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 a baia de viagem para trabalho, mas o ministro martienna que está encarregado e tá bom para tá bem sim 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 o ministro martienna está a explicar o motivo de a ação e agora não se me sim tá bom via de ser falsa não é, mas o ponto tá verdade tá frances é nete ilegal -il é ilegal é estar numa boca de trabalho, então não dá no momento, tem insere to uh, forma de trato nenh algo de nota correta. Caro, mas okay. é no turismo de trabalho, é não pode no relacionamento de trabalho de desse de um país para ser é ilegal. Correto, ok. Quanto forcei okay. beber trago, não estou usando. É, trago nada. A tá... mim, a mim por piscar boca grande na snack não tem, mas <laughs> é picchiri, por isso me que paga trago. Se sí, trago a roupa, de caminho a manhã ele caminha, então eu não tenho tempo um colete, tragar aí. é como é mesmo. A gente, trapa salário. Porque se a por traga para a França, contratar a gente, essa é a parte legal do salário, que a gente trabalha o contrapago. Não pode ser não traga, então a está obrigado a beber trago. Então, isso é violação de lei e direito de gente. Yeah, é um bom tópico interessante, para ver interessantíssimo. O o Júlio St. Martin, página 4. E página 5, pressão para o mercado de turismo. Pressão para o mercado de turismo, página 5. Sospecho, confirmado para autópsia. Autópsia, confirma, essa aqui, não? Sospecho. É senhora de idade cruelmente assassinada em sua casa, para ir para a ser um macho em minha casa, não? eleição de Aruba, veio ter eleição de Aruba, ganando com toda tipo tranquilidade, segundo a prensa das que veio aqui, vão para novo mesura, vou para novo trabalho porque diz cidadano, não cidadão, um cidadão mal batido e sequestrar a uma então, agora nãoimar do cá, polícia é essa aí, Perfeito, perfeito se está aqui, FDDK loba corte contra de qualquer events. qualquer events está e orientação precisdiper humana Jansen, meta humana também de eh, Astro de Pitch, Astro Pictures de nós, nas na Dodge des Indies com a Kelly Jansen. Qual é o verso? Eu dedico ao Bai Corda Kunang. E depois assiste a Open informação Social uh, o PI, o PI, baixou o PI ainda, põe em costa, aqui na cima também, outra agência, que está em costa para mandar para Saint Martin. E Ribadarena Internacional, Brascam. Não deve ser Brascam, Akibra para contrato de suministro com PDVSA. o PDVSA. Essa se é a porta de Nicolás Maduro, os moros, presidente de Merca de Venezuela, sorry. Vamos para a mensura: está acontecendo programa possível? Sahara Casino. a ver, tá já vieram, que é o meu casino, o meu casino no mundo está guardado. Tremendo ambiente que eu gente estou pondo aqui. Vou começar. Uh, e não lema da gamba responsável, porque não está. Tem já domingo, Sahara Cash também, né? não? Cada dois horas entra na placa já domingo. A ver, tem a pior hora também, naquilo só. Airport Hotel, que é o meu Virginia Color Specialist, não é só para o look at tá FERF. Gozzi Minimarket y también Chinito Restaurante. Ahora que mañana es que Chef Cognello está para afuera con su, su grill, su barbecue, su cosa tan deliciosa que está por vender, comida, en Chinito Restaurante. El Señor Real. Esa, momento no difícil. La cosa que le demanda a de Crisma, a Enrique, su team completo, El Señor Real. Las de música. para que vos pasas a cualquier instrumento, ahora vos pasas a escribir eh, vuestras canciones, vos pasas a cantar. foi muita 4 anos cu eh, eh. é é Hombre, Quando eu a constante me tudo possível tem mais ajudava de encanto de trompete trombone saxofone guitarra quarta tudo assim 868, o number. seis 2541. número 868 seis oito vinte cinco que Vamos ver o auto, o serviço auto, auto compro auto segunda mano, todo o serviço possível, serviço de crânio. Vamos auto para Cuba, um caminho, vamos ver lá, daí a Cuba, um caminho de aí, vai 527-9483, 527-9483, 461-10383. Vamos ver o remédio 100% natural, é um produto que não está empoderado à salud. Vamos ver o Nantim Oxi Plus.

58 18 52 18 788 52 ver 5 dias fácil. Delante de 6 tem edifício, caminho de batalha 100% natural. também um, maranapo macho, uma combinação de maranapo macho, hercampuri e também, é um, Her e também a maca. Está tremendo e ela é põe de umber, por aí. É, é, ...operativa que salva por de circulación... ...problema con circulación... ...problema con... Eh, eh, ...entre otros... ...parte de eh, erección... ayuda... ...y no olvidar... lógicamente... Eh, ...maca, toda la energía también es eh, culpa... maca... Herkampuri, y guaranapo macho... ...tres productos ...que también fue Perú... 6, 9, 2, 5, 2, de comer, de maca...

uma forma mais bonita. Meta a tapa inteira na cara. E com o snorkel. Bota a samba lá. o arco. Bota o tiro a piscar. É o que eu gosto de fazer. Não tem opção mais. Se não vai rir. Não tem opção PC Connection. Sempre vai com o... Lá dentro da casa. Vai... Né É o que eu gosto de piscar. Vamos pensar. 747 26, 26 747 26 26. Banco de Caribe. Guardando, bom. Lá em esse aí está na lema. Llama, nós somos papi ou cubo. Banco de Caribe. Essa hipoteca, consolidar, etc. Nós cantamos também o Marcial Shipping, envio de carga à República Dominicana com Marcial Shipping. Agora aqui, não se olvide, em setembro está chegando no seu filme, mas a campanha está sigue. Importante para agora aqui, todo mundo que quer mandar sua carga. ...a República, enviar su carga para República Dominicana... ...puede acudir ahora a Marshall shipping ...oficina en Cuba, 51B... ...el número de teléfono es 512-0308-512... ...anota, 0308... ...es WhatsApp también... ...usted puede mandar una caja... ...de 3 metros y 45... ...llenar esa caja, 400 florines a República Dominicana, a la dirección que usted te ordene, a Barahona, Bani, Jaina, um, um, a también a Capital, sea a, a Boca Chica, a donde usted quiere. A, no, usted lo envía por 400 francos, no hay costo adicional cuando llega la carga allá en República Dominicana. Hasta adelante su, su dirección. Eso es lo que Marcial ofrece y con un servicio. Y con calidad, usted recibe su carga allá, su familia recibe su carga. 400 familias por una caja de 345, hay barriles también que usted puede llenar con ropa, etc. Usted puede mandar un, un camión, un eh, puede mandar estofa, estufa, microondas, muebles, lo que usted quiera. Marshall shepin 512-0308, envío de carga, viceversa también, carga de República Dominicana para Curazao Saludos para la gente de República Dominicana. Hay una oficina ya en Calle San Ramón, Boca Chica, 40. Usted puede verificar si su carga ha llegado y cómo está la cosa ya. 829-5859-983. Ese es el eh, teléfono en Boca Chica de Marcial Shepen. fin de carga, va a llegar los cargas, los furgones van a salir pronto y van a llegar en noviembre para repartir. Noviembre y diciembre. Ahora usted tiene que enviar su carga. Ok, uh, y nos tintan, también un con los, que no se pasen el turno. los patrocinantes, ¿no? exactamente. Vamos a un poco de estudio. 692 671 3522 6, 7, 1, 35, na Rúba. Sim. Oito partidos. Eu busquei um pronóstico e Coran, bom dia, me deu um pronóstico e ele me deu um pronóstico. Okay. AVP 9, MEP 7, por 1, mais 1, então sobraram... Certo. Está na antevivena, um pronóstico. É de do... a tem dois partidos que saliendo de de um partido só. Uh -huh. Então, é por ver que verdade é partido de, um, coalizão, de é partido que está na mão, está manter isso mesmo, isso só, não está para de um na analista não está do nada, o lobby não lo tem o buyback na coalizão. Mas a França é remarcável, tá? um assunto de campanha aqui, a mim, até, não um grito, uh -huh. mas vai na internet, me sorrem, mas me A mim não saco de uma coisa que nós tenham que me de quadro de um, campanha só, mas o ponto está na situação que está acontecendo em Kosovo também. Para não tudo esse partido na grita com é ilegal na que na é um eixo político na ruba agora que está com é ilegal anti máquica queda na aruba está que com que, um, então, é discussão é para, um, um eixo de política eleição afetam com com na ruba na 40 mil gente que é Aruba, que é Snangu tá pretendendo de que vai governar Aruba. Uh -huh. uh, nada um visonco, nada que chega 40 mil gente vivendo na Aruba. 40 mil. 40 mil está foco de repente. Então tem é eixo nacionais, eixo de campanha. Ok. okay. Que é não estar vindo, não está bem reglado. Ora me escute, grito e me soa o mita analisando a da situação nós também temos de uma situação que tem um candidato de gente ilegal secanos, mas okay. okay. não está de uma eleição, não, não está de uma eleição, mas sim nós está de uma situação caminhar agora que está atacada é parte da ilegalidade visando nós estamos a situação da Venezuela em andamento que não há trago, uma entrada com mesas, né? ponto tá, com nós também atender, se nós que não no que estamos 140 mil ainda mais, nós que chega a 200 mil, contem-me de maneira, por de volver a decretar o período de graça, nós estamos em dois, o período de graça e o Brookstower. O sí. ponto está, nunca nós não analisar e a pessoa não tem uso de duas oportunidades que não tem. Qual setor a beneficiar por de o período de graça aqui? Awo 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 bosa me tinha uma pergunta com com ya me tem querer eh bomba nos estava na um sintato como me minha pergunta dessa aqui ilegal ok. quanto nós fazer um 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 quanto ilegal nós tem tem por exemplo 2012, dias ou 2010, dias para para um país de, autônomo de reino holandês nossa conta mas passou todo um tempo, um tempo de a de com a minha e visa essa quando desperta sabe estava a dar ações não tem de estava a ter papéis de trinta mil dominicanos trinta para trinta mil dominicanos ilegal ainda me agora com na de tower Brooks tower dá promessa faz um Para pelo grace dá promessa ok é ele pelo mas bem topa agora então naquela data em 20 anos de bocado ilegal, antou com negócio, é sempre da mais E ainda 20 anos todo drive um negócio de bocado show. Passou para nos de nós, bom, francês me romas a vice aí era um rato, o pico está nos meses nela. Se passou hora e meia dentro, de nada. E tem que o país é como é, sei que é que não vai, sei que eu tenho de com todo o o apartamento. Escuta tá com esse caso, partir que de enchente. Enchente. É por ter... é, não se olvidar com renda, mas se olha tratar como renda. Agora aqui, onde é que é que é que é que é a gente pisa, a França está pisa, está um peso, nós temos desemprego. Nós, de nossa família, por o Biraguá, tem tanta, um primo, uma família que não tem trabalho. Não põe renda, trabalho. Então, aparentemente, a gente que tem status de ilegal. Uh -huh. A de status de imigrante. Tá em trabalho Então, a mim que saca -fe -a E o só não que tra, A mim cabe, -cabe, -cabe a frase. -fra e o só não que tra, Vai com a condição. Ah, sim, correto. Para França, se tem que botin Dela. UTS de...

não está a aceitar, é que está 1.300 e pico. Contém na dólar. É na dólar. Na dólar, 800 e pico. Sim, é 800, 800 tá dólares. dólares. De Ilegal. Até por produzir 800 dólares. Por dentro do país. É produzir. É só não é mínimo é na verdade, não. Como a é? O que que está passando, vó, que encorçou a virar lucrativo para um gênero com renta ilegal? Pessoal, de quão? É de ilegal de nosso país, então de nosso país, é depois de 20 dias, ele é ganha 800 oh. dólares. Essa sí, é a coisa que nós criamos sem o gênero, mas o gênero tem um certo direito, sí, o gênero

que é, essa, é, é diferença. Não, quero, ruba também, mas é shibia, a também, é a, ruba Dane, que me... santo, a ruba também, ultimamente, a, bairuba, a ruba também tem hopi, roupa, hopi. não somente venezuelana, mas roupa outra nacionalidade também, peruana. Mas é ilegal é político, conselho. que Sim, sim, sim. O Conselho mas... está com... para legalizar ele, hein? Mas, ouro, ou legalizar quem pode legalizar? Pode legalizar ele com o bom ou legalizar ele com tem problema não social? o então, é problema social é mais grande. Mas há um, um parlamentário, nosso, por exemplo, entrevistei que na conversa o com, pessoa, com pessoa, assim, hum. o Tower.

De sí, 40, 40 mil está óptimo. Claro. 40 mil, ¿qué me No tengo una decisión, mi que vuelva a Nos no so, tenemos verdad, no tenemos no está mucho tiqui gente. El en angota de fondos social, el mucho tiqui De otro banda, nos tenemos un um, problema de uh, el en trabajo. Es cifra, indicada con él no tiene trabajo y, minha que com o TIN que é país aqui com R não ilegal ou indocumentado como também mesmo tem a oportunidade de participar legalmente de trabalho. Bom, e e ito, ito tra de, costa, um trabalho si de e então um consta também em dois custos unaral. E então um com seguro e com bons imigração subestante, quando é su, que você ganha o pagamento? Sim, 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 e candidatura tem que registrar. E registro sim. Com a etapa, então, para você ver, quem é que está, se não me engano, a senhora legal, então, dois também, nos bancos de, uh, uh, um, de... De trabalho. De trabalho. nos bancos de trabalho, que, por certo, agora não está, fez tempo de uh, uh, ministro Henrique Coimbra, etc., que eh, co apunha, ...en un bastante de gente... ...entonces con, nanta, con ese, pues, eso eh, uh -huh. ¿no? manejé cosas... ...por eso... ...tengo más gente que inscribir... ...no, me estoy dando un ejemplo... ...y nada para de un... ...si mi nota ...casi 5 mil le han ...día que el cuerpo policial... ...también pone un open deck... ...2 mil y pico... ...4 mil... ...4 mil le para inscribido... Para solicitar... ...entonces ellos eh, miran que hay un candidato de gente... Junto com a ilegal, né, que ilegal, que a patrulha Um gosto tá, assim. ah, um, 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 peculia um, peculiar, a VPI que é partido que está dentro de um governo, também uhum. tá é só a roupa de três dias, e não é um permiti de este dia. De que de bem... <laughs> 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 Dentro de, dia, você Querem, dentro de ora três dias. me diz é de campanha Só na da... da... que é assunto aqui. Não, ora eleção e... eixo aqui. eixo ba... dava. Duna, duna. Um rende indocumentado, só tem uma diferença de indocumentado? Co... Um, rende uh, ilegal. Ilegal, um rende ilegal. Tá um rende ilegal também é que país. Via de porta na oficial, como um passagem, se ela é dentro do barco ou dentro mm. do avião, antes, um dia você sai, então ela quer assim sair. E rende aí de um status de ilegal. Certo. Indocumentada é a pessoa, quando a oficial vem via de lança, na né, drop Certo. É indocumentado. É. Certo. So, Só que o like, país não registra a entrada mesmo. Se, é. o se a roupa está, você consegue, querendo

nos quepa en eh, turis, turista bingo show mm. A vos, si de nos nightlife nos nota el sitio de baile Aparentemente, es el único lugar non, atractivo. Acá, alegre te casino, la mayoría de restaurantes era cuánto luego Nuevo yes, sir, yes, no. El last vuelo de calque a la línea ¿Cuánto es aquí? ¿Qué te dice?

também em outro país, Inclusive na Holanda. Petra tinha todo trabalho no quaque, né, não que trabalho. Sim, e eu eu inteiro posso trazer oportunidade de trabalhar. Logo que está para estar, né, me sabe assim tem que tem caminho como topa. Um dos caminho, Matoppa, eu inteiro também a Trago, meta trago, para trago, trago. Trago? Trago. Mucho muy you can show. Chega para mim, me sabe entender que eh menir me que eu trago, digo, está a meta para trago. Awó

que é um sleep, que é um comprovante que tá paga um rende. Sua labor, ele está descrevendo. O que está passando é que a maioria dos estabelecimentos aqui não tem um convênio de trabalho. Não, indicamente. Não tem um, o que nós chama, um comprovante de pago. Não, a pessoa está com, e e, e, tu e, e dama está com um trago. Até o final da hora noite, na tá conta, por exemplo, tem, ah, tem 20 fichos.